Gente, vou mostrar a sujeira que ficou aqui na nossa casa depois de um vendaval que deu aqui na nossa cidade. A gente tinha limpado tudo, a minha irmã tinha me ajudado. A gente tinha varrido tudo. O jardim da minha mãe estava tudo limpinho. E quando chegou a tarde, veio assim do nada. O calor estava demais, né? E veio aquele vento, um vendaval mesmo. Veio trazendo tudo pela frente. Foi só o tempo de fechar a casa. E eu nem filmei na hora, porque era demais. Aí aqui eu piso do lado da minha casa, ficou assim. E aqui entrando para casa da minha mãe. Graças a Deus não aconteceu nada de pior, né? Mas as folhas, hoje, o domingo vai ser de limpeza, porque tá demais. Pra ter uma noção, aqui na área da minha mãe, ó, era folha para tudo quanto é lado, para tudo que a gente olhava. Nossa, foi uma coisa muito forte, muito forte. Ó, tem sujeira. A gente olhando assim no vídeo não parece tanto até, mas a gente estando aqui, olhando, olha, foi assustador mesmo. Foi assustador o que aconteceu. Um sábado à tarde. Olha, o jardim da minha mãe que a gente faz ficar tudo bem limpinho, que ela gosta de ver tudo bem limpinho, né? Porque ela com 91 anos já não consegue mais estar varrendo. E aí a gente, o vento foi levando as folhas lá por lá tudo. E aqui então, ó, tudo cheio, o vento ia trazendo, ia encostando por aqui, ó, ia ficando, ó. Esses montes de folha, galho. As flores então ela não estragou. Graças a Deus ficou tudo direitinho. Mas, olha isso aqui, gente. Olha isso aqui. Onde é que veio parar? Tanta folha. O banco dela. Um outro banco. Cheinho de folha. Aqui. Não dá nem de imaginar. Olhando assim, não dá nem de... Mas é só para ter uma noção mesmo de como ficou. Como ficou aqui a nossa morada. O jardim da minha mãe. Ó, daí. Muita folha. Muita folha mesmo. A pelinha dela aqui. Ó, indo por aqui, ó. Isso aqui é tudo limpinho, esse corredorzinho ali.
tudo bem limpinho. Pra ficar assim. Com galho. Aí, vasinhos dela jogados por tudo. Tchau!